taste all the flavors of life you need to know. A gentleman with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love Food World, we love Food World. With Antonio Sepmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. You want to taste all the flavors of life, you need to know. A gentleman with a lot of love, bringing delicious things from... Olá! Bom dia, boa tarde... Oh, boa noite! Aqui fala o Ricardo. Seu nome é... Aqui de Londres, pessoal. Pessoal, hoje tenho uma receita, vai ser uma delícia. Uma delícia total. Delícia total. Vai ser uma sopa de asinha de galinha com ervilha e grão de bico. Vai ser top, top. E agora tem que explicar às pessoas que falam inglês. Ok, pessoal? Ok. Bom, good morning, good afternoon, or good evening. Wherever you are, welcome to our channel We Love Food World with Ricardo Nunes. Hey, here in London. People, today we got a soup. We're gonna make a soup. A soup. Hey, a soup. Okay? Gonna be chicken wing. Chicken wing. Chicken wing. Yeah. With petit pois. Yeah, what? Petit pois e chickpeas. Hey. Oh, oh. Yeah. Petit pois. Yeah, it's this one is peas. Chickpeas, grão de bico e ervilha, aquela ervilha bem pequenininha, hein? Yeah, yeah. Yummy! Guys, tell me how to cook this. Yes, yes. Okay, I'm gonna cook it today, I'm cooking today. Vou cozinhar hoje. Mas antes de cozinhar, before I cook... Please watch this video. This video with a talent from Brazil. Yeah, except your boy. Say Tony. Tony. E. E. Asbecas. Sing, sing the song. Asbecas. Sing, sing. Asbecas. Oh, I don't wish you. Asbecas. Yeah. Yeah. Tony e Asbecas is the talent from Brazil, and soon we'll have surprises. Christmas special. We're gonna bring Tony e Asbecas special here in the channel We Love Food World. Ok, pessoal? Dezembro vamos ter especial, um programa especial aqui no nosso canal We Love Food World. Amamos a cozinha do mundo com Tony e Asbecas, apresentado por Reginaldo Moreno. Hey, hey. We're gonna have Tony Asbecas presented by a Brazilian. He's very talented. He's gonna present the program. Reginaldo Moreno. Hey, hey. It's gonna be top, top. Okay, watch the video. And after the video, watch the recipe. Ok, pessoal? Vejam o vídeo. Depois do vídeo, vejam a receita. Com Ricardo Nunes. Pessoal, in the kitchen, we are... Paia! Na cozinha, somos... Paco! Boa tarde, vocês aí em Londres. Alô, Ricardo, nosso parceiro de coração. Abraço a você, Antônio, ao
Sander, né? Tony e as Becas. Tá passando aqui para dizer que estamos com vocês aí nessa delícia de canal, né? Que tem comidas gostosas, né, Beca? É isso aí, é uma delícia. Que a gente fica aqui de água na boca querendo comer. E também aproveitar aqui e mandar um abraço aí em Portugal para as Bombocas, né? O Ricardo colocou um vídeo dela aí. Show, essas meninas aí, 30 anos de carreira, excelentes profissionais, viu? Um abraço aí de Tony as Becas através do Ricardo aí, dos Estrelas Nascem Aqui. Amiga, ó, um abraço pra vocês. Sucesso, viu? E aí, vocês querem falar alguma coisa pra Antônia? Antônia, abraço também. Essa comida é uma delícia, nossa, eu queria experimentar. Ricardo, um abraço no seu coração. Xander Nunes, um abraço. Você é um garotinho muito lindo. É isso aí. E Antônia, aproveita para poder ensinar essas duas a cozinhar, hein? Tchau, gente. Um abraço de Tony as Becas do Brasil. Ok, pessoal. Para esta receita, we got, temos asinha de galinha, chicken wings, ervilha, chickpea, ground beef, ervilhas, peas, batata em cubinhos, cenoura, carrots, we got some garlic, alho, sal e óleo e pimenta. Hey, esta é a nossa receita. Yeah. Yes. Yeah, I'll teach you. Okay, people. Okay. For the recipe, you're gonna put some oil. Óleo. Okay. Yeah. Oil. Okay. Óleo. Okay. O óleo já está lá dentro. You're gonna put the garlic, alho. Yeah. Garlic, alho. Garlic, alho. Ok, vai fritar, hein? Yeah. Alho, E carrots. Cenoura, hein? Cenoura, carrots, hein? Vamos fritar, hein? Vamos fritar, hein? Fritar, são alho, cenoura e batata. Potato. Batata, potatoes, ok? We're gonna fry everything, hein? Fry everything, hein? Yes, okay. Wait, it's very hot. Yeah, gonna put some salt. Yeah, salt. And put some salt. Yeah, salt. And pepper, pimenta. Pimenta. Pimenta preta. Wow. Yes. Yes. Gonna be delicious. Okay. Let's fry. Vamos fritar até dar uma corzinha bonita. Misturar. Yeah. Misturar. Mix. Wow, mamma mia, que delícia, que delícia, uma delícia total. Ok, pessoal, hein? E agora vamos pôr asinha de galinha. Por asinha de galinha. Hein? E cooking. Asinha de galinha, hein? Tá cozinhando. Don't you start? Are you liking what we're doing? Yeah? It's very, very good! Yeah. Vamos misturar aqui, bem misturado. Aqui é uma delícia total! Delícia total! Pessoal, vamos pôr um pouco de água. Ok, vamos pôr um pouco de água, é para ferver. Like you see, people, what I just did, I just put some water here, eh? Water, ok? So we need to boil, it's gonna be so delicious. Olha só, pessoal, tá tudo lá dentro, hein? Tudo lá dentro. Agora, look at this, agora o Sander. Put the parsley inside, Então ela vai pôr a parsley lá dentro, Já sabe, put inside everything, Good boy, throw it, help Dada. Okay, I'll take out this. Yeah, thank you. Put inside, Put the grapes, it can be not grapes. A tree. Put all, Sandra, all, quick, Put all everything. Panda, put all, don't need to cut, put everything. No, don't break, just put inside. This? Yeah, put everything inside. Yeah, put inside, good boy, yes, thank you. Put everything inside the parsley, everything. Yes.
Good boy. Obrigado. Thank you. Yes, like that. Thank you, son. Very good job, eh? Yeah. Yes, thank you very much, Sanda. Hello. Look at Dada. Eh? Thank you. Thank you. Olha só, eh? Que delícia, eh? Que delícia. Delicious, Sanda. Ok, vamos deixar ferver até a batata e a cenoura cozer, e a zinha de galinha. Yeah. E a zinha de galinha tem que cozinhar, eh? So let it cook until the potato is cooked and the carrot and the chicken wing needs to be cooked. And after we're gonna add the chickpea and the petit pois, as ervilhas e o grão de bico. Yes. Quem gosta de grão de bico? Okay, who likes chickpeas? I love chickpeas. Yay! Who likes petit pois? Quem gosta de ervilhas? I like petit pois. I like it. Yeah. I like it's young it. Tender peas. Yeah, yeah. Very nice. Eh? Oh, olha a sopinha. Because a sopinha. It's really done. Olha só, a sopinha está cozinhada. Not yet. You have to cook more. Cook more, a little bit more. Vai cozinhar um pouco mais. Yeah, it needs to cook a bit more, huh? Yeah, look at that, huh? Open the door, not nice! Wow, so good! So good! Ok, pessoal, vamos pôr as ervilhas, hein? De put and pour, vamos pôr as ervilhas ali, hein? Não ervilhas, é chickpeas, sorry. Chickpeas. É o grão de bico. E agora as ervilhas, hein? Put and pour, hein? Ok? Put and pour! Yes, yes. Yes, and now we're gonna mix, eh? Vamos misturar, eh? Wow, I'm ready! Mama's wow. Now! Da-da-da! I don't see! Yes, yes! Olha só para esta delícia, esta sopa, eh? Olha só, eh? Quer dizer, ervilhas ali, grão de bico, ah, que delícia total, eh? So delicious, eh? Olha só, eh? E a zinha de galinha. So, a zinha de galinha com 12 ossinhos no meio, hein? I like the chicken wing with the two bones in the middle, eh? That's how I like my chicken wing, eh? With the two bones in the middle. So it's all delicious, eh? Very, very delicious. Yummy. Yo. Pessoal, não me digam que isto não vai dar algo na boca de vocês. Olha só, olha só, olha só estas cenouras, ervilhas, grão de bico. Asinha de galinha, ah, não diga que vou não dar água na boca, eh? Hey people, don't tell me I'm gonna give you water in your mouth just watching that delicious chicken wing soup with the petit pois, carrots. Oh, so delicious, so delicious. Oh, yes, yes, one of the best soups in the world, eh? Wow, delicious. Okay, Sandra, gonna put some black pepper, eh? Sandra vai pôr pimenta, eh? Good boy, eh? Olha só, olha só. Pimenta, Thunder is putting black pepper. Oh, yes. Yes, yes, I'm gonna mix it. Yes, delícia total. Santa, thank you, thank you. Obrigado. Santa, obrigado. Yeah. Olha só, que delícia, hum? Tá bem, pessoal, cozinhar é bem divertido e delícia. Cooking never been so much fun here in the kitchen. Ricardo Antônia, we love food world. Ok, Thunder is gonna put the pasta, eh? Eh? Yeah, uma pasta fininha, eh? Muito fininha. Break with two hands on top. Don't touch it, it's hot. And break, put inside, yes. Break. Yes. Thank you, Sandra. Thank you. Good boy. Yeah, mais um, yeah? Ok, put. Take from the top, don't touch because it's hot, eh? Yeah, tá quente, eh? Don't touch on down because it's hot, eh? Break, yeah? Good boy, yes. Yes. Don't touch.
Yes. Okay, put it inside. Put it inside, not outside. What? Yeah. Olha só para esta delícia, hein? Delícia. Santa! Wow! Wow! Delicious, eh? The lady gave me this one. Wow! Delicious, eh? I'll make you water in your mouth, eh? Look at that delicious soup, yeah? See? Got the chickpeas, the petit pois, chicken wings, carrots, eh? Temos ervilhas, ground beef, olha só, a batata ali também, e a asinha de galinha, que delícia, hein? Ok, people, pessoal, espero que gostassem desta receita, desta canjinha, que é uma delícia total, hein? É uma canjinha de asinha de galinha, com ervilha e ground beef, hein? Yes, chicken wing soup with chickpea and putipois! I hope you enjoy it, eh? Okay, now I'm gonna present and I'm gonna show you, all of you. Vou apresentar e vou mostrar a vocês, ok, pessoal? Vou mostrar a todos vocês, eh? Ok, people, look at that. Chicken wings, eh? Chicken wing soup, eh? Wow, so delicious. Delícia total, delícia total. Olha isso. Tem um pedacinho de ok, olha só. Delicious, very, very delicious. Look how delicious he looks, eh? Doesn't look delicious? The chicken wings, look at that, the chickpeas, everything there, eh? So delicious, so yummy. Wow. Eh, can you see in the pan? Hey, so delicious, eh? Yes, it's a winner. You know why I like the chicken wings with two bones? Sabe por que eu gosto da asinha que tem dos ossinhos? Olhem só. Você põe na boca, está muito quente, mas eu estou acostumado a coisas quentes. It's very hot, but I'm used to hot things, ok? Põe isso na boca. Está quente. Olha só os ossinhos. Assim. Dos ossinhos, eh? The two bones, eh? It's hot, but it's good! It's damn good! Tá quente, mas é delícia! Delícia total! quase que queimei a boca! I nearly burned my mouth, but it's so delicious! I love it! If you like this video, please subscribe for more delicious recipes com Ricardo Antônia e o Sandra Nunes aqui de Londres. Here in London. Please subscribe, like for more delicious recipe. Thank you. God bless. Deus esteja com vocês, hein? All the flavors of life you need to know. A channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love food world, we love food world. Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. Música.
want to taste all the flavors of life. You need to know a gentleman with a lot of love, really delicious things from